Quando eu tinha 15 anos de idade, eu aprendia o inglês. Eu acho que nasceu dali o desejo de viver nos Estados Unidos. Os meus amigos em Nova Jersey, eles me escreviam: Carlos, nós estamos aqui, a hora que você quiser, pode vir. E eu consegui comprar essa passagem parcelada e embarcar para os Estados Unidos. Quando o avião estava chegando em Nova York, lá embaixo os prédios, os carros, toda aquela movimentação, eu senti que estava chegando um novo planeta. Era mais ou menos como Neil Armstrong pousando na Lua, um momento de autonomia muito grande. Para a gente, Estados Unidos era uma maravilha, né? E daí, quando ele começa a descrever quão velha essa cidade era... Eu comecei a questionar, será que esse é o Estados Unidos que eu sonhei? Eu resolvi seguir para Salt Lake City, capital do estado de Utah. Na condição agora de aluno universitário, eu casei com a Vânia e, naquele momento, eu fiquei conhecendo a minha esposa. Ela disse: Carlos, não importa quantas vezes tiver que repetir a matéria, eu vou ficar do teu lado. Então, até hoje, eu me emociono. Porque se fosse outra, talvez fosse mesmo. Vamos embora. Mas ela ficou do meu lado. E comecei a refletir exatamente sobre essa questão do empreendedorismo e qual área atuar. Veio uma inspiração. Você deve abrir a sua escola de inglês. Vai ser o teu grande projeto de vida. What are you doing here? Where do you wanna go? When the time comes, will you be ready? What is your vision? Todo empreendedor é um sonhador. E eu descobri que quando você realiza um sonho, você descobre também que existem sonhos ainda maiores para serem realizados. Conheça a história de Carlos Martins, o professor de inglês que criou a maior rede de franquias de escolas de idiomas do Brasil, que foi vendida por R$1,9 bilhão. Hoje, ele e a família estão à frente do Mundo Verde, líder na América Latina de produtos naturais, orgânicos e de bem-estar. Venha estudar com a gente, aprenda com os detalhes da trajetória deste e de outros empreendedores que atingiram o ápice em seus negócios. Faça sua assinatura agora mesmo por apenas R$ 65,00 ao mês. Estude e ainda faça network. Venha você também fazer parte desta grande rede que não para de crescer. Meusucesso.com, Escola de Insights.